Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, Pela Visão do Estrategista, neste momento para falar da Minerva, tá uma operação muito positiva ali, a maior exportadora de carne bovina da América do Sul, com aproximadamente 20% do mercado do market share, está aqui dividido em indústria Brasil, Latina, é, a parte de trading e a parte de Austrália, hoje em dia a parte de trading nem se comenta mais ali, acho que foi englobada pelo resto, tá? mas de qualquer forma temos aí as divisões, a gente vai ver mais, mais para frente aqui, tá? operação em processo de movimento bem agressivo, comentado várias vezes, está comprando 16 plantas é, de produção e um centro de distribuição da Marfrig, comentado nas análises atrás aí aprofundadamente. Tá, com o BEM e o Caramba 4, tá, o que nos coloca em momento muito auspicioso. A tá? maior explicação nas análises anteriores, como dito, aprovação pelos órgãos de controle esperada pela operação no segundo trimestre de 2024. Novamente, expectativa não quer dizer que, se não acontecer, é o fim do mundo, não quer dizer que se acontecer antes, é meu Deus do céu, que é incrível! É só a questão da aprovação dos órgãos é, de controle, como o CAD, por exemplo, a gente viu aí alguns, algumas discussões, especialmente no Uruguai. Tá, mas a, a esperado é o grosso da operação no segundo trimestre. Começamos com a estrutura de capital na tela onde a gente vê a Salik, a Saudi Arabia é, Livestock Investment Company, como apoio financeiro e comercial, mas o controle da operação ali ainda com o VDQ da família Queiroz, tá toda essa transição acompanhada nos vídeos anteriores, vários e vários e vários vídeos, é um ativo que tem anos aí no portfólio, oscilando de aumento e redução de posição, A evolução do preço, desde a última análise na tela. Abrindo espaço forte para a tá? novamente sem pressa, dado que a gente tem uma dinâmica é, de maturação da tese aqui de, de mais longo prazo, uma vez que o mercado está completamente fora da casinha. É, então não tem pressa para a locação, mas abre uma dinâmica muito positiva para a locação aqui. Tá? A gente já tem uma posição considerável do ativo no portfólio. Resultado muito robusto, especialmente considerando o fato de estar afetado e não ajustado por uma questão meramente contábil na Argentina, tá? Uma questão não caixa e sem absolutamente qualquer relevância para a operação, mas que obviamente, como sempre, fez o mercado reagir com o modo rato banhado a gasolina pegando fogo on, né? Basicamente, mercado estabilidade emocional, como sempre, de um rato banhado a gasolina pegando fogo. O número distuou um pouquinho do que a galera acha que deveria ser. Não interessa se tem racional ou não tem racional. O povo corre para. Sai, sai, sai pulando pela janela. Tirando isso da frente, tá? então a questão com a Argentina se trata de um impacto por normas contábeis. Tá? Normas contábeis não tem nada a ver com a operação com comercial ou com venda ou com nada. Tá? Basicamente, ele impacto tem funcionário nas taxas de câmbio em demonstrações contábeis. Todas as demonstrações do ano de 2023. São atualizados pelo câmbio de fechamento. A gente teve uma máxima desvalorização aí feito pelo Milley, é, próximo final do ano, tá? E corrigidas pelo efeito do índice de inflação. Todo o impacto é reconhecido do ano como um todo, de toda essa mudança, no último trimestre do ano, numa raquetada só. Tá? O ajuste é puramente contábil, sem qualquer efeito caixa, não muda a quantidade de carne que a gente vendeu, nada, nada, absolutamente nada. Tá, a receita da Argentina acaba sendo impactada negativamente em 1,5 bilhões de reais, tá, como a gente vê na tela. A operação, <laughs> e essa é a parte que eu acho linda, do tipo pouco se importando, para não falar palavrão, escolhe simplesmente não ajustar o resultado em nada, como a gente vai vendo no do Dias. Levando o efeito contábil sem relevância alguma para a operação, mas levando esse efeito contábil 100% na cabeça e considerando o resultado da receita líquida como 6,166 bilhões de reais e não o 7.666 que seria, diga-se passar de fazer o 66 na Páscoa, aqui tá, tá, tá meio tá meio tenso aqui. E não considerando o 7.666 que seria efetivamente descontando aqueles efeitos contábeis, a receita líquida do trimestre agressivamente muito positiva, certo? Que obviamente esse não ajuste na receita, obviamente, carrega esse efeito negativo para o EBITDA e para o lucro líquido, certo? Aí que, diga as expressão de EBITDA, esse como vocês conseguem ver aí, ainda assim, vem forte, certo? margem de 9,8%, a operação vem ainda com um EBITDA muito forte. Não ajustado ou divulgado ali, o que seria o ajuste. Por no caso do EBITDA, serem dados gerenciais não auditados, uma então, operação simplesmente pouco se importando com a questão de ai, como é que vai parecer. Se o mercado quer entender, quer entender, não quer entender, vai para as cucuas, que pouco importa. Tá? Mas o resultado foi muito melhor no mundo real do que no mundo contábil de Narnia, tá? Então, zero preocupado, e essa questão da Argentina, que foi comentada em várias manchetes de jornais, diga de uma vergonha para quem estava fazendo as matérias, não tem qualquer relevância. Isso esclarecido, movimentos recentes na tela, autoexplicativos, abertura de mercado para várias operações, ali, e para o pause aí na tela. Tá? A gente passa o clássico market share de exportação e posicionamento geográfico na tela, eu só coloco isso aqui porque é uma operação de é, exportação, carne bovina não é uma operação que a galera consegue entender de cara, então é sempre bom colocar isso aqui. Tá? A gente tem ali 20% do mercado da exportação, aqui não, não aparece a Austrália. A tá? abertura da receita bruta, e de exportações consolidadas na tela, tá? onde a gente vê a forte mudança de dinâmica no que tange América do Sul, bovino, tá? operação de bovinos, com redução da China, forte e ganho de relevância do NAFTA e do SEI. O SEI ali é a Ucrânia e Rússia. Ucrânia, Rússia, Bielorrússia. Tá? Aquela parte ali antes que alguém me pergunte, ah, sendo mas aí tá está exportando carne para a Rússia e tal, você não vai se incomodar. Olha, uma coisa é o caso da Ultrapar é importando combustível para o Brasil, podendo fazer de outros lugares. Para pagar mais barato e financiando a guerra que a Rússia está fazendo contra a Ucrânia, outra coisa é você mandar alimentos que alimentam a população civil, e blá blá blá. É, é outra coisa, certo? Não, não, não tem qualquer relação de comprar diesel da Rússia para enviar alimento, é, vender carne no, no, no SEI ali, né? Tanto Rússia quanto Ucrânia quanto Belo Rússia Então, é, antes, antes que venha <laughs> esse. Essa onda de, de incômodo não tem relação uma coisa com outra. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa completamente diferente. Uma coisa é alimentar a população civil, outra coisa é financiar o, o empreendimento de uma guerra. Tá? Preços menos competitivos na China no trimestre foi o que causou esse tipo de coisa, certo? Então a operação pega aquela carne que iria para a China e começa a repassar para outros mercados. Tá? Isso daí mostra justamente a capacidade de arbitragem da operação. Tá? e que diga de passagem quebra justamente aquela falácia que comentam, ah, de que a Minerva funciona dependendo da China. Não, não depende da China. A China era um consumidor é, de grande porte, mas a gente tem total capacidade de arbitrar o mercado e ainda assim manter um resultado muito agressivamente forte. certo Aqui vale a comentar a dinâmica vista pela gestão para esses mercados no médio e longo prazo. Tá? A gente tem ali o rebound da China, o retorno, ali a demanda mais forte da China deve vir no ano que vem. Isso porque a gente teve... É, os pecuaristas é, do mercado chinês perdendo dinheiro durante um tempo, então começaram a liquidar tudo e alagar o mercado e trocar de, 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 de operação. Tá? Então, fêmea, tudo vai para o mercado, e aí você tem um alagamento ali, você tem um, um alagamento de carne bovina disponível a preço mais baixo, justamente porque é, é, é gente deixando de participar da operação. E a gente deve ter justamente a, a virada disso para o ano que vem. Com relação aos Estados Unidos, a gente tem uma produção reduzida nos Estados Unidos que dificilmente. Deve ser convertida nos próximos três a quatro anos. Então abre uma dinâmica muito positiva do mercado americano que paga muito bem para a gente, tá? De exportação de carne. A gente tem também a abertura da operação da Austrália na parte direita ali, tá a inferior à direita, que é ovinos, Para quem não lembra, tá? E como eu cansei de me enganar, segue o que eu faço toda a análise. Para lembrar o que, do que se trata, ouvindo e isso daqui eu sinto muito, não vai parar, é um ponto que, que vai marcar minha vida para todo sempre. A abertura da receita bruta na sequência por origem, por origem do produto. Tá? A gente vê caráter exportador de todas as divisões. A gente vê que as divisões importam de 62% da produção a 74% da produção, então, claramente, a operação com caráter exportador é aproximadamente de dois terços tá? da, da produção de cada divisão. Receita líquida, passando a operação financeira com uma queda de 9,8% ano contrato. Ano. Aqui vale lembrar que é sem qualquer ajuste, certo? Tomando na cabeça a questão contábil sem relevância da Argentina, full, 100%, numa raquetada só. O EBITDA, com uma queda de 0,3%, basicamente estabilidade, verso o mesmo período no passado, com forte melhoria na margem, que vai de 8,9%. Do mesmo período do ano passado para 9,8 nesse período, novamente, nenhum ajuste, 100% na cabeça 1,5 bi de queda no faturamento por questão contábil. E o lucro líquido, 19,8 milhões, vindo de um prejuízo no mesmo período do ano passado, também sem ajuste. Resultado muito positivo, especialmente mesmo sem ajustar 1,5 bilhões contábil da Argentina, com dinâmica construtiva para os próximos períodos e a prova cabal da capacidade da operação de arbitrar entre mercados não ser dependente da China tá a China vai mal a gente consegue operar bem mesmo sem aquele mercado ter a relevância agressiva que tinha antes a alavancagem 2,8 vezes dívida líquida sobre bebida, da mesma do trimestre anterior vale pontuar aqui novamente que não temos antecipação na alavancagem tá aquele 1,5 bi pagos antecipadamente pela operação da Marfrig é, não entra aqui isso porque a, a ideia de medir a alavancagem, medir a minha capacidade de pagamento versus o endividamento que eu tenho com o passar do tempo e a gente não tem ainda a adição do EBITDA daquelas 16 plantas que são referentes justamente a esse 1,5 bi de pagamento, certo? Então não faz sentido eu colocar o ônus da história aqui e não colocar o bônus do EBITDA contribuído antes porque não vai mostrar um cenário que é projetável a longo prazo. Tá, num, nenhum problema, tá, a dívida aqui muito bem alongada, com forte caixa tá e a política de rede cambial mantida nos 40%. Trimestre passado a gente teve um aumento de 30% para 40%, com o um aumento da volatilidade do dólar nos últimos períodos. Fluxo de caixa líquido na tela, robusto, nada que chame a atenção. E a gente passa para a finalização. Finalizando, operação muito bem estruturada, agora entrando em mais um ciclo de investimento com a compra das 16 plantas e um CD, um CD de distribuição da Marfrig que graças ao preço possibilitar, vai possibilitar a participação é, minha no investimento como um todo, tá? o preço do, do ativo ali que teve uma queda agressiva. É, é, volto a reforçar o que eu falei na análise passada. É como se você gostasse de picanha num mundo onde todo mundo gosta de carne de pescoço. Então sobra a picanha para você, enquanto a galera tá avançando na carne de pescoço que não é provavelmente seu interesse. A tese de investimento versus o preço do ativo... Tem melhoria agressiva, especialmente com essa queda por causa da parada da Argentina ali no pós divulgação do resultado. Tá tudo aponta para o novo ciclo de alocação forte de capital aqui, focado no longo prazo ativo, sem pressa, como dito várias vezes, porque a gente tem outras operações que devem é, ter uma resposta antes. A minha posição está aqui do lado: é 350 mil alocações ali, misturou com um o bônus de subscrição, basicamente o preço médio é em 520. Está travado pela Biff 11, a subscrição de. O de subscrição, em 27 de nove de 2021. tá a Operação muito forte, o Ticle, modo guerra, já dando expor em analista novamente, está simplesmente perfeito. Dessa vez foi explicando que, quando eu capto é, dinheiro de banco e não uso de instituição financeira e não uso caixa, eu tenho naturalmente um aumento da despesa financeira pela dívida nova, que me cobra juros, e eu tenho um aumento da receita financeira com a captação, que ainda não está usada, que ainda não foi usada, então está rendendo juros. Então, <laughs> assim, foi uma nos dedos, sem noção, maravilhosa. Tese muito amarrada, tá? com estrutura e resistência a fatores exógenos e forte capacidade de arbitragem entre mercados, que foi provada cabalmente nesse trimestre. Tá? E forte abertura para expansão agressiva, como demonstrada pela, pelo avanço ali em parte da operação da Marfrig. Tá? Longo prazo, brilhante, com muita segurança no caminho, dinâmica aponta para um aumento de posição consistente. E dúvida? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, investir com cinco, fala lá falar comigo, não trago a pessoa amada. Mas estou sempre atirando dúvida e vale lembrar que quem aprende a ver essa bolsa opera. Como um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo e nos vemos. Mais uma análise e aí o Movimentos da Semana também está aí, tá? Valeu, galera. Beijão.